Oi gente, aqui é o William Nascimento e eu estou aqui para falar do meu mais novo single, Como da Primeira Vez, que já está liberado em todas as plataformas digitais e também no canal da MK Music no YouTube. Corra lá e assista. Quem diria que um oi fosse o início de uma história linda de amor? Olha onde a gente chegou. Eu participo da coleção Amo Você da MK há 13 anos atrás. A primeira canção foi Era Você, que você deve conhecer. E de repente pode ter até um relacionamento muito forte com essa canção, porque traz uma temática muito legal, onde duas pessoas se conheceram dentro de um ônibus. Mas eu estou aqui para falar dessa nova canção. É claro que eu não poderia ficar fora deste lançamento do EP Amo Você. E essa canção é uma composição do André Freire. E quando chegou para mim, eu já tinha uma outra canção em vista, mas quando eu ouvi a canção Como da Primeira Vez, eita, tocou meu coração. Aí o que eu fiz? Corri lá no meu amor, na Viviane Novarini, quando ela deu ok pra mim e falou, amor, pode gravar. Então entramos em estúdio com a produção do Leandro Simões, que por sinal ficou lindíssima. E essa canção, Como da Primeira Vez, é como se fosse um resgate para você lembrar de como tudo começou. Aonde fala do sorriso que desmonta. Lembra de quando você começou a namorar, que você dizia que o sorriso dela te desmontava, que o sorriso dele te desmontava, que o abraço dele tremia as pernas? Então, é isso que eu quero trazer nessa canção. Que você possa, nesse momento que nós estamos vivendo de tanta turbulência, prestar atenção mais naquilo que você disse lá no altar. O sim, que você decidiu viver como eternamente namorado. Quanto mais o tempo passa, mais quero você. Seu sorriso me desmonta, é fato. Seu abraço sempre ajunta meus pedaços. E olha a gente se amando. E eu quero incentivar a você que já pensou que não fosse amar mais ou está aí machucado por causa de um amor não correspondido, eu quero profetizar sobre a sua vida. Ei, minha irmã, meu irmão, Deus tem o melhor para você. E com essa canção, eu quero abençoar a sua casa. Eu quero incentivar você que está aí com o coração machucado, de repente o casamento não está indo muito bem. Ei, quero lembrar você que Deus pode restaurar sim, colocar tudo no lugar. Ei, não desiste não, hein? Então aproveita. Coloca lá na sua plataforma digital preferida, porque já está liberada essa canção. E aí você pode compartilhar com quem você ama e não esqueça de assistir o clipe e deixar o seu comentário, tá? O seu like também, que é muito importante. Deus abençoe! Restaura sim, tenha certeza disso. E aproveitando, quero que você ouça muito em todas as plataformas digitais a canção Como da Primeira Vez. E também não se esqueça de assistir o clipe lá no canal da MK Music no YouTube. E seja muito abençoado, você e sua casa. Eu fico de cabelo branco, sonhando e me apaixonando.